Eu quero uma mim. Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. Tem que cortar, né, velho? Pode cortar, fica à vontade. Como é que corta? Ah, tem negócio ali, né, velho? Não, não! Segue o foi mal, perdão. Aí, complicou. Ó, vamos refazer. Pode errar. Eu ia tomar banho ali, velho. No frio desse... Divulgação da... No frio desse, velho, morre, velho. Dê vacina. Jogue. Joga. Vai! Pega! Ó, a laranja. Eu vou mandar o ovo pros caras. Pega meu ovo. Não. Toma. Toma, Cris. Pega meu ovo. Pega a laranja. E pega o doce. Ah, já tem um doce lá já. Ô, Vitor, você tá me atrapalhando aqui, velho. Eu sou tudo de ruim. Ó, tem negócio com duas farinhas ali. Já pode jogar fora. Cris, deixa eu farinha aqui, velho. Quem que farinha aqui? Deixa aí que eu busco. Quem será que foi? Ô, Cris, quem será que foi? Vem! Eu tô jogando do outro lado, tem nada a ver com esse negócio aí, velho. Ah, não, você jogou a farinha de lá pra cá, né? Meu Deus, tinha... Filha da puta. Agora vai, agora vai, tá aí. Tô fudido, velho. Não jogue mais uma de uma farinha, não, na receita? Família. Cara, eu tô jogando do outro lado, caralho. Eu só é só o ovo, pô. Cara, é só isso aí, é bolo de padaria, bolo, aqueles bolos de padaria safada. Que é só pra dizer que é pra tomar café mesmo. Isso, Cris. Corta essa merda aí, velho. Corta a farinha lá. Torar esse negócio. Manda a laranja aqui, pros caras também. Olha o lá, doce. Que... Manda o doce. Manda caralho! Joga a laranja aqui certo, filha da puta! Rapaz, velho. Cadê a laranja? Coloca a laranja aqui nesse aqui, ó. Nesse aí, aqui, cadê ó. Ele? Me jogaram fora, velho. É o Vita. Eu não sei, meu irmão, que seria o que tá acontecendo, velho. É? É panqueca, vai. É panqueca? No forno. Eu achei que era bolo. Meu irmão, pra mim também era um bolo. Foi pra fazer, Fábio. Eu vou entregar, pô. Sou melhor entregando. Me dê aqui pra eu cortar os negócios logo. Que bagunça, foda-se. Mas é isso aí. Ixi, quase caiu. Quase o rato caiu, viado. Olha. Já tá aqui. Pega a cumbuca ali. Vou botar o crocante aqui, que eu não sei o nome. Por que tu não pega a cumbuca? Olha o crocante aqui, ó. Ei, porra! Deu uma gameplay de porra agora. Não, Maria. Aqui o crocante, Maria, aqui, Maria. Tem que cortar. Tá cortado. Bota essa merda aqui, meu irmão. Jesus sereno. Tá lagando essa porra. Que lagando? Conversando bosta. Essa é a maconha que você tá usando. É, que essa internet velha boa que você tem aí, né? Maconha que você tá usando essa porra. Tá com a mente parada. Paralisou. Ô, filho da puta. Croquete com chocolate. Falta fubá. Ó, é ovo e chocolate agora, pô. Fubá? Cadê o fubá? Ovo, chocolate e croquete. Bicho, na moral, para de me chamar. Vitor, sai da minha frente. Corta ali, Vitor. Agora sou eu e você, meu gostoso. Vai. Claro, cortou o chocolate. Olá, mas o meu... Por que você caiu, Vitor? Imbecil, né, velho? Você me jogou um negócio, seu merda! Filho da puta, rapaz! Que? Tá filha da puta, obrigado pelo 7 e eu sei, meu irmão! Essa altura do campeonato eu não sei de nada, velho! Fala alguma coisa, rapaz! Eu tô perdido, meu irmão! É muita loucura! Porra! Eu assumo que essa vez eu tô perdido. Eu sei! Dessa vez? Ah, essa vez ele tá perdido, entendi. Eu vou entregar o pedido. Vocês estão aí brincando de tomar banho gelado? Quer saber quem é mais resistente? Tá brincando, né? Cadê a farinha, velho? Não! Deu bom. É foda, velho. Obrigado, Dedim, por isso. Ó, bolou, valeu. Eu tô fazendo bolou já, velho. Desorganização da desgraça. Meu irmão, essa porra vai falhar do bolou, meu irmão. Bota logo. É melhor. Foda-se. Não é que não é no forno não, é na frigideira, cor. Foi mal! Caí, errou! Já dá pra tirar essa merda aqui, fudeu. Vai, começa. Calma. Não, tá bom, dá pra ir. Não dá. Cara, é 660 pontos. Ô, Vitor, você vai jogar? Cara, eu tô tentando, velho. É porque o pessoal tomando banho e jogando fora. Vamos lá. Liga o alemão. Ô, liga o monitor, filho de rapariga. O alemão tá ligado, ó. Aqui, ó. É. Aqui, ó. Eu vou providenciar. Joga isso, bonito. Tudo, não, vai pro seu lado. Tudo leva ovo. É, vai pro seu lado. Vá. Sarra.
Conta esses dois aí que já é pra próxima já, ó. Pronto. Bota passar, amigo! Isso! Chocoloso aí, vai, Fábio. Vou lhe ajudar aqui, Fábio. Meu Deus do céu, velho. Já não sei o que eu vou fazer mais, porque ele chegou aqui perto e já bagunçou tudo. Olha lá, corta lá agora, faça alguma coisa. De novo? Agora sou eu e você, meu gostoso. Dai bode! Isso! Joga massa. Obrigado pelo seu 21º meio de tudo estúdio. Tem massa, né? Tudo tem massa, então foda-se. Tá em massa. Prega, até o Felipe. Obrigado pelo 21º meio de estúdio. Cara, eu escorreguei, caralho. Gabito, para de puta. Obrigado pelo 21º meio de estúdio, meu grande companheiro Daibot. Tamo junto, caralho. Obrigado. Filho da puta, caiu com a porra do prato, véi. Escorregou, porra. Caralho. Bota a porra disso. Boa, Maria. Pra lá, bicho, vai, tu vai fazer o teu. Bicho, véio, vai pro outro lado que eu sou professor operacional. Você botou dois ovos, filho de rapariga. Olha isso. Filha da puta. Ô, Vitor. Vitor, o que você tá fazendo? Vitor, o que você tá fazendo? Filho da puta, rapaz. Tem que ser útil, pô. Vitor. Não tente não, fique do seu lado. Meu Deus do céu. Joga a farinha aí. Agora deu dó, velho. Vai, viado! Tentei ser útil, foi foda. Ô, Cris, você não vai jogar não? Vai ficar brincando aí? Hein, viado? Cadê o Otávio? Vamos de novo, vai. Otávio. Só tu prestar atenção. Essa tá pronta aqui. Ô, velho. Cara, o Otávio não tá aí, velho. Tá de putaria. Bora. Ô, Aleijado, sinta a peste. Ai, desculpa, tô morrendo de tosse aqui, velho. Tá mais tosse, é? Eu tentei ser útil, foi foda, velho. Fiquei triste, velho. Ai, ai, ai. Uma farinha. Esse tá pronto. Eita, pronto, tá o doce, joga o doce. Croquete, o croquete. Não, não, bota a farinha agora não, farinha agora não. Isso, croquete. Ó a laranja, ó o croquete. Que laranja aqui? Ninguém quer laranja agora, tá pronto, não. Tá é passar! Isso que... Olha, tá pronto aqui, bota passar. É só o ovo ali, é Lord, só o ovo. Só um ovo. Eita, tora aí, que aqui deu ruim já. Fica tranquilo. Sai da minha frente aqui, que aqui é faixa de Gaza. Peraí, aqui é só o ovo e... Cadê? Bota a massa pra cá. Me joga o boneco aqui, pra show. Cortar, pelo amor de Deus. Gameplay. Croquete, croquete. Cadê a cubuca? Deixaram a cubuca no fogo, não, não. Deixaram. É, bota a cupimim. Bota a cupimim. É isso mesmo, fui eu. Deve ter sido tu. Oi, deve. Pera aí. Aqui tá gameplay, né? Deixa eu lavar a porra do prato que tá lavando. Ninguém viu nada. Eu vou jogar pra você. Pera aí. Fica aí, rapaz. Fica aí. Toma. Como meu outro. Deus do céu, velho. Aqui, ó. Croquete e puta. Sai aqui, da frente, tá cadeirinha. Não faz nesse não, Fábio. Não faz nesse ah, não. Ah, porque Fábio. Tá pronto, pô. Ah, tá. Senta ali. Pega aqui, aí ó. O tranquilo, bicho. Tranquilo, pô. É só se organizar. E o outro bicho. Ah, esse aí já tá. Já tem aí já. É só se organizar. Ó, ovo, laranja e outras coisas, hein? Esse aqui, ó. Pega aí. Ê, o vento. Tutti-frutti agora. Tutti-frutti. Bota ovo nesse outro aqui. Ah, não tem nenhum. Corta aí pra gente fazer o tutti-frutti, caralho. Tá passando aqui. Ó. Isso, entrega lá. Pode entregar. Boa, boa, boa. Isso, leva lá. A cubuca, a derruba o cadeirante, não. A cubuca tá lá. Ó. Isso aqui a gente fala o quê? Sou eu e você. Laranja, isso aqui. Laranja e todo mundo. Cadê a pele da cubuca? Vai! Vai! Bota essa merda aí! Tem que fazer outro! Tô fazendo! Bota o ovo aí! Obrigado! Não sei quem foi! Cadê a peste do prato? Calma! Aqui, boa! Gameplay! Calma! Tranquilo aqui! Me jogaram fora! José! Gabiru foi nadar, foi quem? Eu não sei! Paga isso já, pelo amor de Deus! Isso! Não, meu não! Calma, homem! É ovo agora! Ouve massa! Calma! José, obrigado, calma. Ai, caraca, Oxi, tô aqui no... Cara, cadê a peste da outra cumbuca? Tem uma cumbuca faltando aí, meu irmão. Tá aqui dentro do fogo, sem nada, meu irmão. Vem aqui, calma, eu agradeço, não sei quem foi, eu tô doido, velho. É uma loucura. Tomate crazy. Né? Olha, calma. Chocolate. Só cai... Meu Deus do céu, por toda vez esse cara, velho. Meu dinheiro, filha da puta!
Boloso tá maravilha. Pronto, vai, prega! Cadê o chocoloso? Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! Mas quando o Don e Zenha Vitor, queremos tá saber se está sendo da pública já ganhamos, já ganhamos, porra! Não! Eu não quero essa revista, não! Desgraça! Amo seu papai Ronaldo. Obrigado, viado. Essa aqui é passar. Filha da puta. É passar, viado. Maravilha. Eu errei. Calma, homem. Calma. Ladrão. Foi mal. Bota passar aí. Vitor. Calma, Vitor. Eu tô aqui, pô. Calma, desgraça. Oxi. Obrigado, velho. Obrigado. Me dá e vai, leva essa merda logo, vai isso, gameplay. Obrigado. Pô. Meu Deus do céu, o que é que tá rolando aqui, velho? Foi. Aqui, Valinha. Pegou no peito vai, aí. Vai, rapaz! Ali, falta o quê? O crocoso aqui. Maria. Eita, o vento. Cat, cadê o tá dois, quase aí, ó, pão com ovo. É joga pra mim, Vitor, joga aqui pra mim. Eu caí, viado, foi mal, me derrubaram. Foi esse filho da puta que me derrubou. Ah, tu fica peste pra tomar banho. É porque tá calor, pô, Nordeste no frio fica doido. Essa pouco ovo, isso aqui é? Não. Não. É. Vai. É. Vai, pô, vai! Vira essa porra aí. Pô. Não é não! Ah, laranja. Ai, cara, é... Meu Deus do céu! É, viado, ele não caçar, prestou não. Atenção no é jogo frito. Ainda, né, velho? Ele você, não você, prestou você, atenção no jogo. Isso, boa! Isso. É, gameplay! Home field, cara! Não tem fogo tudo, é só assar, tomar no cu! Meu menino Moela, obrigado pelo terceiro mês. Bruno Allen, vá tomar no cu. Obrigado pelo seu maravilhoso donate. Revista da Bobônica Serena. Eu não quero... Não quero dar nenhuma sessão, não. Obrigado, viu, meu amor? Obrigado pelo seu donate maravilhoso. Mas eu não vou querer nada. Corno sem vergonha. Meu menino Joseph Nobre, obrigado pelo segundo mês de sub. Adlan Bruno, seja muito bem-vindo. Liga a torneirinha, faz o xixizinho. Golden Shower pro Adlan Bruno. Daibot, obrigado pelo seu 21º mês de sub. Dadiv, obrigado. Dilúvio Larap, meu menino, por favor. Obrigado, gays. Obrigado. Meu Deus do céu, o que é que tá acontecendo nessa porra? Bora, calma. Logo. Cara, na moral, eu tenho uma raiva de você, velho. Que se fosse pra trocar a sua vida por qualquer objeto, eu trocaria. É o portal, rapaz. É o portal. Mais uma. Duas num dia só, será? Sobe. Falta é de cima. Pra subir? Tem certeza que falta de cima ou como é que você sabe? Não, aqui aí já essa foi, daí pô. É do então, macaco, né? Fruta pra macaco. É. É do Sri Lanka isso aí. Já foi feita, já. Então, da esquerda? Não acabou, né? A praia a gente já foi, não foi? Libera não, ou... Foi sim, aí, cocaína? Ó. 1/1. Essa é a nova, não é? Agora é sou eu e você, meu gostoso. Tem uma nova, é? Isso. Uma infinita, pelo jeito é, né, velho? Brian Storm, obrigado pelo seu nono meio de sub. Essa criança que acaba de nascer vai se chamar... Mito. Roberto. Vai se chamar Roberto. Vai se chamar Mito. Obrigado, ela viado. Uma chuva larápia pro Brian Storm. Obrigado, Roberto acabou de vir ao mundo. Roberto Vitor. Roberto Vitor. Ah, cachorro quente tem negócio de molho, velho. Molho é complicado demais, velho. Ei, pera aí. Que diabo é isso aqui? Ah, rapaz, olha. A Maria cai no meio da pista, rapaz. Oxe, é carnaval, essa puca aí, ó. É, sapuca lá, vai se fuder, viado. Ó o cadeira. Curtindo a festa. Eu vou embora com o carro aqui, ver se quer que vai lá. Eita, ele morre. Ele morre. Como aí, estica. Fábio? É, foi, ele deitou, velho. Ele deitou, velho. Eu nunca vi ninguém deitar nesse jogo. Ela caralho, deitou, são véio. Só 180 pontos, pelo amor de Deus. Sério? Cara, o seu nome é Roberto, Brian. Que doideira. Olha, é Roberto Júnior, então. É. Júnior Vitor. Roberto Júnior Vitor. Cara, é só o passaporte, velho. Ué, tem que cortar essa porra. O cara não sabe que é passaporte, não, Fábio. Aí não tem negócio de homem, não. Aí só tem ceboseira. Purê de batata. Filha da puta! Maravilha. Eu gosto de moeda. Eu gosto de dinheiro. Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! Nossa, Vitor. Vendo você cozinhando desse jeito, me dê... Cadê o prato? Que você não tem noção. Cadê o... Ei, Pepe, que lomba é essa? Porque salame é onde? Vai se fuder, mas obrigado, minha véia. Uma chuva larapa, minha véia.
Esse negócio aí nunca teve, não. Desgraça, véia. Foi mal. Cadê? Agora sou eu e você, meu Isso. Obrigado, VP. Todo mundo tá caindo, velho. Que porra. Irmão, é foda. Calma, calma. Liga a torneirinha. Cara, os caras fazem o camarote, mas essa porra aí, meu irmão. Dave, pô, obrigado pelo seu sub. Golden Shower pro Dave Bazuca Preta. Tamo junto, viado. Obrigado. Bazuca Preta? É o nome do cara. Posso fazer o quê? Agora sou eu e você, meu gostoso. Que bem lhe convém. Isso. Toma. Nossa. Calma, calma. Ali, calma. Eu vou deixar. Eu vou deixar os pratos ali perto. Vitor. Tem que cortar o pão, hein? Ah, viado, eu não sabia dessa resenha. Tem que abrir a porra do pão pra não ver aberto, não. Foi mal. Filha da puta. Foi mal. Vai, pega o pão. Meu Deus. Tem que vir pra cá, Cris. Foi mal, calma. Se liga aí. Eu vou ter que trazer os pratos. Zenko. Rapaz, velho, ninguém aperta o botão lá, velho. Calma, pô, calma. Olha, bora fazer. Vamos fazer uma coisa primeiro. Golden Shower pro Zanko. Zanko, seja muito bem-vindo. Obrigado pelo seu maravilhoso sub. Nosso novo laranja. Cara, vocês nunca lêem aquele negócio lá também que nem eu, né? Lê o quê? Aquela receita que diz lá no começo. Tem receita? Tem que botar no prato. Tem que botar no prato. Toda vez que tu tá reiniciar, você vê, filha da puta. Meu irmão, velho, quem é que peste que lê dica de jogo vai tomar no cu, meu irmão? Isso já se passou o tempo, você foi antigamente. Que jogada é ler, 1985, quando os caras vendiam revista de jogo. Hoje em dia ninguém lê mais, não. Ó, aí, Vitor, aí, ó, leia. Fábio, mas isso aqui é intuitivo. Pra que ler isso aí? Esse negócio é totalmente intuitivo. Você tem algum problema cognitivo? É intuitivo, você não viu que tem que abrir a porra do pão, filha da puta. Eita porra, era salsicha aqui. Quebrou. Tá, joga o pão lá. Pera aí que eu tô passando aqui na... O Gabiru já foi dançar, né, velho? Tô pagando aqui no carro alegórico. Filho da puta, meu irmão. Foi mal, velho. Bota o molho aqui, ó. Eita, vou cair. Vou não. Aqui, ó. Nesse tem não, tem que botar no prato. Ei, mas... Calma, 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 calma. O tempo tá parado, ninguém prestou atenção no tempo. É mesmo, essa agulha aqui pra quê? Isso aqui não é jogo pra criança não, velho. Vai tomar no cu. O tempo tá parado. Calma, bem, tranquilo, deixa aí. Como é que troca o molho, hein? É só apertar no botão. Apertar o botão ali. Agora sou eu e você, meu gostoso. E como é que injeta? Isso. Tem que colocar no prato. E você vai lá. Vito, dois meses de pura alegria. Amizade, meu amor. Sirius Will, obrigado pelo segundo meio do sub. Chega lá pelo menos o Sirius Will, por favor. Guarda lá o cachorro lá, vai. Para de cair no carro agora, velho. Vou não, rapaz. Aqui é doutorado. Calma. Obrigado, viado. Tamo junto, velho. Zezinho. Cara, cadê aquela coisa rolista? Aí, isso aí. Cara, deixa um bocado de pão pronto ali. Agora sou eu e você, meu gostoso. Isso. Meu pão armado. Ei, falta ketchup. Não, pode ser maionese. Quer dizer, nós nem sabemos, né, velho? Vou não. Rapaz, todo mundo quer vender sorvete, Jesus amado. Todo mundo quer vender sorvete. Pronto, já tem quatro pratos prontos. Não, tem fica tranquilo. Chuva da Arábia pro meu menino João. Meu dinheiro, João, obrigado, João. Pelo seu terceiro mês de sub. Maravilha. Ele nem tá pronto. Eu gosto de moeda. Tá. Cara, tem um cara agora que tá lindo. Ladrão. Ladrãozinho, seu ladrão. 999 milhões. Tá bom, dá pra fazer mais não. Tem mais prato não, mano. Mas vai deixar no pão, homem. No pão. Chuva larabe pro Bruno Allen pro João. Tudo no pão, teu cu na minha mão. Chuva larabe pro Allen pro João. Gostou? É, que louco. Agora sou eu e você, meu gostoso. Não, eu tô tranquilo. Isso. Tem um pão aqui. Nada. Cara, vamos entregar alguma coisa? Pelo menos o Golden Shower do nosso menino Júnior Possani. Obrigado pelo seu sub. Seja muito bem-vindo ao Golden Shower pro Possani. Peraí, deixa eu botar. Peraí. Não derruba o pão, não, porra. O cliente vai ver. Vê não, pô. Se passou 5 segundos ele não vê não. Olha o dinheiro, filha da puta! Maravilha. Eu gosto de moeda. Eu gosto de dinheiro. Eu também. Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! O chefe não fica com nada. Tudo que é canto, não tem lugar, eu tô botando pau. Eu te daria uma boa escurada no pau. Sina, eu tô azul. O molho é aqui, ó. Tem que ficar o pão aqui. Cadê os pão, velho? Aqui. Estou esperando o quê?
Eita, tem que abrir o pão. Pega aí, pega aí. Quem foi que falou que tem que abrir o pão? Você, que era intuitivo. Filho da puta. Pau no cu, otário. Chefinho, obrigado por seu chefinha. Chefinho, tem que parar com essas promoções, pelo amor de Deus. É necessário, viu? Você tá complicando aí a vida do streamer, aqui, Gabiru, aqui, Gabiru. Calma, pô, sai da panela. Graça, entrega um logo aí, homem. Bora. Bora. Uma chuparada pro chefinho. Obrigado, chefinho. Golden Show é pro Luanzito. Seja muito bem-vindo. Agora veio. Bicho, vamos entregar pro boneco. Começou o tempo, filho já... de rapariga. É só entregar, pô. Aqui, ó. Ketchup, mostarda, maionese, maionese, ketchup, mostarda. Vai. Pega o prato pra lavar, pega o prato pra lavar. Lava o prato. Eu vou morrer, traição aqui. Foi dançar, velho. Foi pra o carnaval. Foi. Obrigado, gays! Seja bem-vindo, Lonzito. Obrigado, chefinho, chefinho. Brincadeira. Bota aqui, ó, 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 ó. Fica aí, Fábio. Isso, fica isso. Aí, Fábio. E o Fábio? Fábio. Tá aqui. Muda, Fábio. Fábio. Muda, Fábio. Ketchup. Isso. Vai, Maria. Vai, ketchup. Isso, vai. O outro. Isso. Fábio, vai. Muda! Pelo amor de Deus. Isso, aqui tem a Maria, essa filha da puta. Oh, é, pera aí. Deixa eu pegar aqui. Os pratos. Eu caí, fui atropelado. Foi dançar, né? Obrigado, Gus. Olha, já vai aí, já, ó. Ah, pega o prato aí, ó. Foda-se. Vai, mostarda. Boa, caraca, massa. Tem prato ali, velho. Eu vou lavar os pratos aí. Ó, Vitor, pega o prato ali, Vitor. Vou ficar aqui esperando o prato. Rapaz, velho, o prato tava em cima ali, velho. Ele teve que vir pro outro lado. Caralho, tô pior que o Fábio nesse jogo hoje, velho. Hoje? Hoje? Que porra? Hoje! Eita! Olha! Viu aí? Rapaz, eu me provei, eu me sacrifiquei pelo cliente. Caralho! Tá bom, né? Agora tem que fazer. Nem cheguei o prato aqui, o Cris já botou no pão. Pera aí, Cris. É, eficiência, amigo. Eita, tomando o cu. Sai da frente, filho da peste. Corta aí o pão aí, vai. Tô lavando o prato, filho da peste. Você... Aí, ah, é. Boa. Cadê a salsicha? Tá aí. Oxe, tá aqui, quer? Pega aqui. Tô perdida. Cadê muita o pão informação. Cortado? Pão cortado? Pega. Vou cortar agora, meu. Maionese, aí, maionese, pão, clica pra maionese. Pão dourado aqui. Clica. Vai. Calma, não também não é assim não. Tem que ter pão dourado. Já dizia a Xuxa. Olhar pro de olhar, de um lado pro outro. Esquerda, direita, direita, esquerda. Já leva esse aí já. Aí, pão aqui. Coloque no prato, homem. Vai, puta. Ó, com pão aqui. Bota o um molho. Coloca no prato. Ó, Cris. Bota a peste no molho, ajuda meu irmão. Aí, de novo. Ô, filho de rapariga, você tá em outro jogo, é cadeirante, filho da puta. No essa prato, porra tá com Covid, ele tá maluco, ele tá vadio. Poxa, Covid diferente. Rapaz, velho, não tem necessidade disso aí não, pô. Ó, o bota, pão. Bota, pega a salsicha ali. Ó, isso. O pão. Leva corte, o prato corte não, o pão, animal. Corte o pão. Qual é? Deixa eu pegar logo aqui. Menino, a gente tá com 3 mil pontos se já. Se não fosse eu. Não, deixa aí, pô, 1000 pontos. Troca. Troca aí. Vai, troca de molho. Troca de molho. Dá o molho. Vai, gol, hey, ho, hi, hu! Gol, gameplay? Se não for na pressão, in the pressure, then you to work. Erro de rede? Agora sou eu e você, meu gostoso! Passou, isso! Manda um salve pro Matias, aquele gordo zio. Um abraço pro gordo sujo do Matias, obrigado! Meu menino Gabritz pelo seu 4 meio de chute. 3 estrelas, é? Gabritz, por favor, obrigado, pênis pro Matias. Oxi! Cara, é só sair o Cris que a gente ganha, né? Pelo amor de Deus. Me cuida, hein? Vai ter que voltar pro menu. Titoso. Não, cara, o jogo... Porque a criança sempre aprende coisa mais rápido, né, velho? Tipo esse jogo assim, elas conseguem se organizar e tal. Uhum. Aí, acaba mais velho. Imagina um bando de criança. Volta pro menu aí, filho da puta. Eu vou ter que voltar pro menu, meu amor. Tenha calma, pô. Que raiva é essa? Então para de andar na Kombi e volta. É mal, eu gosto da Kombi, me traz nostalgia. Tem que fumar uma coisa na praia, né? Acaba na Kombi. Peste de Kombi. Agora sou eu e você, meu gostoso. Maconha, isso.
Henry Games, obrigado pelo seu sub, seja muito bem-vindo. Liga a torneirinha e faz o xixizinho pro... Henry Games, obrigado, Gui, seja bem-vindo. O que é que você quer, velho? Convida o cara aí, velho. Cara, quantas vezes eu tenho que convidar? 10 vezes, né? Tem que chegar na cara dele, tem que pegar na mão dele, né? Agora sou eu e você, meu gostoso. Você tá muito bravo. Isso. Cala a boca. Tiver cozinhando te ami dando umas memórias daquela comida que te dei que sou podios e no escono azul. Não, Geófilo, obrigado. Eu sou 13º mês, vai se fuder. Cara, o próximo filme, Zezinho, é mês que vem. Segundo sábado do mês que vem. Obrigado, corno, filho de Kenga. E a cara do rato? Olha, o rato tá fazendo nada, velho. Até aí no meio dele faz nada, faca na cara desse rato, filho da puta. Eu tô ouvindo, velho. Até aí, o rato não faz nada. Olha a cara do rato. Todo mundo trabalhando e o rato parado, velho. É, eu enfiava a faca na cara desse gabiru. Eu sou tudo que não presta, é isso aí. Eu nunca usei droga, não, Yane. Quem quiser dar play, fica à vontade, viu? Não é forçado, depois de duas horas ele vai sozinho. Falta o rapaz aí, o Cris. Luan. Tava no zap, perdão. Tá no zap, é um filho da peste mesmo. Foda, velho. Cara, por enquanto tá tranquilo. 160 pontos, a gente consegue isso aqui jogando só com a mão. Queria fazer comida pra cachorro. Não, não. Não. Cachorro já vem de comida pronta, já chama-se ração. Porque é flutuante. Caralho. Calma aí que eu não vi como é que faz flutuante, não. Que negócio de ligar, só olha pra cima, meu irmão. Cara, tô com o Vitor, velho. Pera aí, velho. Ô, Vitor, você também, velho. Dá reinicia aí, Vitor, na moral. O que é que tu quer, meu irmão? É a mesma sapuca aí. Reinicia essa porra aí, rapaz. Não aperta o botão, não. Relaxa aí. Essa fase tá me deixando com o labirintite, velho. Exclamação moral, Nicolas. Leite, gelo, cara, gelo, é sério, gelo, que você tem que entender o que é que tem que fazer. É, cara, é óbvio isso aí, velho. É óbvio? É milkshake. É isso mesmo. É mesmo? Ah, bora. Ó, o tempo tá parado. Tá? Tá. Ah, é gameplay, então. Tá tranquilo, pra gente deixar dois pontos lá e... O suco. Cadê a faca? O suco. Não é suco, não. É leite, fit, rapariga. Não, Obrigado, Maria. Isso aqui... Como é que... Ah! Isso aí é nome aqui, é coqueteleira. Caralho, é maromba, Fábio. Obrigado, Maria. Toma, filho de rapariga. Vem se pegar o negócio aqui. Cortar aqui, Fábio. Olha. O cara cortando o gelo, taca a peste. É. Bobole, essa faca é boa, faca da... Facas guiço aí, meu amigo. Me deu gelo aí, rapaz. Pera aí, pai. Ô, Vitor, enxuga gelo aí, é que tá fazendo nada. O Vitor tá com o dedo... Mela a mão de carbono, pelo menos, né? Pra dizer que tá fazendo nada. Já não consegue jogar. Você vai comer e jogar ao mesmo tempo? Calma, é isso, viado. Eu tô prestando atenção. Tá prestando atenção? Pão com hambúrguer aqui. Ó. Olha, já... aqui o gelo. Rapaz, deu problema aqui já, viu? Deu não, pô. Que diabo é isso aqui, velho? Tem que cortar o gás de árvore? É isso mesmo? É baunilha, pô. Baunilha? É. Pra mim, isso é gás de árvore. Olha. É baunilha. Ei, não, ei, pera aí, velho. O Vitor tá com... Ah, velho. Ele pegou o gelo agora, só porque a gente falou, ó. Já tá cortado, filha da puta! Pega atenção! Cara, o Vitor é uma criatura... Rapaz, esse stop é pra quê mesmo? É o final, né? Sai da frente, Vitor. Tô lançando o caminho, velho. Fica parado aí, calma, filha eu tô, da puta. Nessa fase eu tô perdido. Meu querido Ion Cabu, obrigado pelo seu... Você falou que era bem fácil, era bem intuitivo, que você é um ser inteligente, que tem o 100% do cérebro usado. Você tá perdido? Filha da puta. Bota! Cadê o copo, puta? Maravilha. Obrigado, Ion Capão, pelos seus rostos, caralho. Ladrão, ladrãozinho, seu ladrão. Boa noite, amigo. Vai queimar ali. A mensagem é capaz de ser chamada nos fábios. Peso desculpa ser o auto original da mensagem. Quem foi que entregou, hein, velho? Quem será que foi? Tá fazendo gameplay, caralho. Desonute, corno. Eu te pergunto, Fábio. Quem será que foi? Desonute, meu amor. Obrigado pelo seu maravilhoso donate. Daqui a pouco eu leio direitinho. O cara foi entregar o negócio, velho. Os caras estão falando mal de mim aí. Pela outra esteira, fila da puta. Rapaz, velho. Quer saber de uma coisa? A gente tá quase passando, pô. Tá? Tá. É pela outra esteira, filho de rapaz. Cara, eu consigo fazer o que eu quiser aqui, velho. Aperta o botão ali, pô, do Roberto Justo, vai. Aperta o botão, cadê? Amor. Cadê o copo? Calma, mim. Cadê o... É outro... Isso, chocoloso. Aqui, entrega essa merda, acabou. Sapuca lá. Maria caiu, pega ali. Ô, Fábio. Fábio tentou, mas não deu.
Ó, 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 agora tô trabalhando. Agora? Ah, Desmond, tu vai se fuder, você e os Fábio, filha da puta. Bandeira, obrigado pelos seus bits, véi. Oi. Vai te tomar no cu. Ei, calma, viado. Peraí. Peraí, o quê? Ah! Ele se ligou agora que tem... Agora que eu vi isso aí, amiga. Porque eu não tava fazendo isso aqui não, pô. Eu tava fazendo as receitas só. Você não tava fazendo nada, na verdade, né? Vitor, quem é que tá comendo aí? É pra reiniciar? Conta pra mim. Eu vou reiniciar o jogo. Não, a gente passou. Passou? Não é 100 pontos, você falou? 160. Mas não era 100 pontos, então fica aí, porra. Fica aqui, vamos ficar conversando. Não, quer dizer, tem um 40, dá pra ir. Tem que entregar, pô, tem que entregar, tem que trabalhar. Isso aqui tá pronto? Bicho, vou meter um de chocolate aqui, velho. É, foda-se, vou entregar também. Irmão, velho, agora é a Deus de Ará, é que Jesus decidiu, tá decidido. Alguém caiu aí, velho, acho que foi o cadeirante. Ah, não, tá ali. Aqui, ó. Resolvido, isso aqui tá light, velho. Isso aqui tá easy. Deixa ele calado mesmo, Fernandinho, pelo amor de Deus. A série que você não fizeram de morango, né, velho? Você não fizeram de morango ainda, né, velho? Que morango, velho? Que morango, Vitor? Que morango tem aqui, você tá doido, Vitor, que morango que tem aqui, Vitor? Tem um morango ali em cima do negócio? É cereja? É cereja, meu Deus do céu. É um morango. Cadê o copo, velho? É um morango. Me dá um copo aí, na moral. Copo aqui, tem um copo aqui. Tem um sujo ali, ó. Fudeu, dá pra passar na... Rapaz, que lugar do inferno, da peste. Que jogo de corno, dá pra isso aqui. Não é, mas... Fim de rapariga, ele fez só ele, viado. Fábio, ele fez propósito, Fábio. Eu vi esse fim de rapariga. Maria. Tomar no cu. Que? Troca o botão. Tá bom, pô, tá bom. Bicho, tem um pronto aí, velho. É só entregar e fazer a batida. Vai. Não é cachaça não, fim de rapariga. Vai. Boa aí, gameplay, passamos. Alguém vai querer. Visão da porra, velho. Deixa esse copo aqui, ó. Rapaz, meu, fila da puta tá comendo, né, velho? Jogando normal, ele não joga, mas ele come. Pois é, olha lá ele paradinho lá, ó, parecendo uma puta. Ei, mas aí também aqui é... Meu amigo Aldo. Greve. Você pagou sua fiança. Caralho, já fez 2 pontos essa gameplay, baixíssimo nível. Cuco, a gente tá por aí, Cuco. O importante é os meus de tomar os meus de produção. É, acho que quanto mais ódio, mais pontos a gente faz, né? Mais o quê? Mais ódio. Cara, eu não vou dizer a você. Ah, o negócio aqui tá bonito, né? Zeramos, não? Rapaz, que jogo inferno. Vai. Chegando fazendo a esquerda, Vitor, pra esquerda. Vitor, vai pra esquerda. Vai pra esquerda. É aí mesmo. Não, o ataque tá com medo já. Não, vai pra esquerda, pelo menos. Acho que ele quer ver quantas fases tem ainda. Uma, duas. Acabou as fases mesmo. Eu acho que são 5 em todas, Crítico. Oh. Mas do chinês tinha 7. Ah, mas aí essa aqui é a atualização sazonal, pô. Os caras trabalhando de graça pra dar sim pra você conteúdo à toa. É, vai. Bora, Vit! 240 pontos, velho. Vit! Wellington! Gelo! Tira de uma puta, meu irmão! É isso aí? Repolho, batata e miojo. Opa, esse tipo de fase eu sou bom aqui. Opa, tem que operar não, a máquina aqui, véio. Viu? Essa fase é isso, velho. Tem que operar a máquina aí, viu? Pega os ingredientes. Esse tipo de fase eu sou bom, isso que me assustou. Os tempos tão parados, viado. Epa! Pega a porra da cebola, Vitor. É batata, será que diabo é aquele? Cebola, olha a cebola aí. Vitor. Pega a cebola, cabinho da ureiona do caralho. Vitor. Pega milho também, onda. Precisa de milho. Corta a onda, gente, hein? Obrigado pelos seus bichos. Vai, cadeira. Bora, cadeira. Pega o pepino, Vitor. O pepino, Vitor. Uma chuva larga pro João, por favor. Obrigado. Aqui, cara, ó. O jogo ficou easy, pô. É pouco ponto e a sala já começa a parada, velho. Olha o dinheiro, filha da puta! O que vocês acham? Maravilha. Eu gosto de moeda. Cara, tem um foguete ali que eu tô achando. Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! ABC da Amazônia. Vito. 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 Vito.
como pato e coisa como no para, e o pato no tucupi está sempre na mesa emeritiet dias de festa. Existem muitos criadores de pato no para, alguns apuram a raça a partir de vários cruzamentos. Que gameplay essa aí do pato? Obrigado, viu, meu amigo Madison, pelo seu donate maravilhoso. Que eu não chego lá pro meu amigo Madison, por favor. Obrigado, meu amigo. Vamos matar, velho. Vamos matar, velho. Obrigado! Mutado, velho. Obrigado, game. Vou chamar pro Madison, por favor. Cara, o jogo ficou easy, pô. O tempo parou, viado. Isso é minha caceta. Bora logo, me pega um negócio aí. Cara, o que é que tu quer, meu irmão? Milho alface, aqui. Faltam dois alfaces, na real, né? Que chegou um no... Toma uma alface aqui. Oxente, que é isso aqui? É a bomba! É rapaz. A Maria não passa não, hein? Vai, que essa porra vai pocar. Bota lá pra baixo logo. Eita, se fudeu, ó. Cif, toma aí. Bota aí. Maria pegou outro negócio. Cara, é tudo cru, velho. Mano, que lag, velho. Olha isso. Alface. Vai, logo corta essa chibata aqui, meu irmão. Ei, peraí. Cara, vai. Eu ainda tô... Pega o prato aí, ó, tá? Com o prato. Mão, velho. Pronto, agora bota o milho. Me dá o milho aí, o milho. Aqui o milho, sabe, vendo com o milho. Olha, se eu conseguir, se eu conseguir passar, filho da puta. Esse. Cadê o pepino? Tá aqui, ó. Tá ali, ó, no outro ali. Tu não é um alface, não! Não, cara, não! Ele errou a receita, velho. Errou, não. Errou. Ele errou. Errou, velho. Meu Deus do céu. Cara! Era repolho, velho. Ele botou pepino. Não, ele... Não, meu Deus. Cara, ele perde... Ele perde o negócio. Vou me matar, velho. Falou. Cara, eu volto pra jogar... Eu volto pra dar uns tiros, que eu já... Depois que essas coisas ficam meio... A fase é easy desse jeito. E a fase é easy desse jeito. Véio. Nossa, vai jogar essa porra aqui agora. Meu Deus do céu, velho. Ah, eu tô... Ficou fácil dar tiro. Ficou, cara, não, mas ficou, pô. É por isso que a gente tá nem aí pra nada. Ninguém mais tá se organizando, porque tá tranquilo, velho. Não, é porque eu sou imbecil mesmo. Desandou, viu? Vou falar pra você que... É melhor quando sair, é melhor dar tiro. Eu volto pra dar tiro e a gente vai dar tiro. Eu já até pulei pra cair no Call of Duty aqui de paraquedas, vou lá. Rapaz, velho.